Isso é mais um guia de sobrevivência gastronômica em Porto Alegre. O pessoal que comenta lá no YouTube deu uma dica de uma pizza que eu não conhecia, que é a Love Pizza. Vamos ver isso aí. Eu tava olhando no site deles lá pra comprar, e aí eu pensei, por que não olhar se não tem alguma promoção na internet? Tô fazendo propaganda de novo de graça pro iFood, né? Mas tinha uma promoção do dia, se tu pegasse a família, que é de 45 centímetros, que é a maior pizza deles, que é um gigantão, 55, que é muito grande. Tu pode escolher entre 5 sabores que tem lá, tu pode escolher 4. E mais o refri, com a teleentrega, dá 68. Tava tipo assim, uns 20 pila mais barato que comprar lá no site deles. Aí eu comprei no iFood. Mas aí, hoje eu podia escolher entre calabresa crocante, que eu vou depois descobrir qual é a diferença entre calabresa e calabresa crocante, marguerita e quatro queijos. Muito legal, porque geralmente eu sempre peço calabresa, marguerita e umas outras duas para experimentar, né? Vou começar com calabresa, que é a pizza que eu sempre uso para comparar com as outras pizzarias. É uma calabresa não tão fininha, uma massa bem boa, fininha. A calabresa tá muito boa. Acho que eles põem um oréganozinho também. Molinho na medida, não é aquela pizza atolada de queijo, porque se tu atola a pizza de queijo, tu não sente direito o sabor das outras coisas. Agora eu vou tentar atolar a calabresa crocante e tentar descobrir por que ela é crocante. Vejo que tem alguma coisa aqui em cima que parece crocante. Eu acho. É alho e cebola? Acho que é uma cebola. Eu acho que tem cebola e alho crispies em cima. Que é uma boa ideia. Deixa eu provar. Boa pizza. Então, calabresa crocante é uma boa opção para dar uma variada na calabresa. O legal é o chuva crocante, né? Geralmente quando tu pede coisas crocantes na teleentrega, elas não chegam mais crocantes, elas chegam úmidas. Marguerita, aquela delícia que é o manjericão. Cara, a massa deles é muito gostosa, bem boa. Tá tudo na medida, no queijo, tá suculento, mas não encheu de água a pizza, isso é legal também. Quatro queijos. Essa sim, pode ter bastante queijo, né? Eu não sei quais são os quatro queijos, mas eles estão bem douradinhos, bem bonitos. Eu acho que tem queijo coalho. Texturinha do queijo coalho, sabe? Dá pra ver no site lá depois, tá? Mas eu tô com preguiça. Mas é uma boa pizza com quatro queijos porque tem bastante sabor. Gostei de todos os sabores. Já volto aí. Eu tenho um problema que a mãe dizia sempre pra mim limpar o prato, porque tem um monte de criança que não tem o que comer e tal, come tudo e tal. Aí eu tenho essa mania até hoje, tá ligado? Só que a gente pediu uma pizza super, ultra, mega família. Que, sei lá, deveria passar por umas 8 pessoas. Então eu tô meio enjoado, assim, meio na marcha lenta. É um bom indício, né? Quer dizer, é uma pizza boa, né? Love pizza. Só não digo que eu amei, porque eu não sou assim, né? Tem que me conquistar, não é? Primeiro encontro, assim, vai dizendo que ama. Mas recomendado, muito recomendado a Love Pizza. Ah, coisa boa. É que amanhã, café da manhã, pizza, né? Aquela pizzazinha, pode ser fria, pode ser requentada, né? Super saudável, com um cafezinho preto pra começar o dia. Se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos e lembra que agora toda sexta tem um vlog pra você que tá super curioso pra conhecer minha vida. Você que não tem mais nada pra fazer. Mesmo horário, 10h30 da manhã. A barriga? Por que a barriga? Para, a câmera vai cair dentro do umbigo.